Se você tá doido pra aprender como fazer uma fogueira pra botar na sua mesa linda, que dá um efeito assim, olha, vermelho e tal, vem comigo aprender. Vem porque você vai amar. Vem.
mas não achou? Essa ideia foi ótima. Se você adorou a nossa fogueira, você vai se inscrever aqui embaixo, deixar o joinha, compartilhar pro seu amigo, pro seu inimigo, pra sua colega que vai ficar assim, olha, não é que ela fez uma festa bonita? E botar no hashtag tetyatetycomleticia lá no Instagram pra ficar de olho no que tá acontecendo. E se você teve alguma dúvida no que é aquele rolo, é rolo de papel e sulfino, que eu cortei. Então, um beijo e até o próximo vídeo. E claro, não esqueça de fazer tudo isso que eu te pedi, porque essa semana a gente está prestes a completar 100 mil visualizações. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Bye!